Fala galera do Project Malark! Estamos de volta com as promos da semana. Essa semana bem fraquinha, só tem 3 jogos novos. Lembrando que por mais 2 dias os jogos vão estar aí, da semana passada ainda vão estar em promoção. Tem jogos de Black Friday, tem Deals with Gold. Então tem várias outras promoções, mas essas aqui são as novas da semana. Esse jogo aqui é repetido, é o Super Knight Riders. Ele tá custando R$3,95 e vai levar aí de 3 a 4 horas para acabar. Ele é um jogo de motinha que você tem que acabar as fases com menos tempo do que o específico, sem bater em ninguém, sem morrer. Ele conta com 20 conquistas e a maioria delas é de completar fases. A conquista mais difícil é que você precisa completar 36 fases sem parar de jogar. Isso vai te levar aí umas 2 horas e não vai ser tão fácil. Tem uma galera que passa dificuldade. Mas são 3, 4 horinhas aí pro 1000G. R$3,95 é o Super Knight Riders. Antes de começar com o segundo jogo, o nosso vencedor da promo da semana passada aí do sorteio foi o Douglas Campos. Ele falou, o jogo mais chato que eu fiz 1000G foi o Horse Racing 2016. Esse aqui é realmente aí uma pérola dos caçadores de conquistas, o Horse Racing 2016. Então parabéns Douglas, me manda uma mensagem aqui ou lá na Xbox Live que eu te mando uma listinha aí dos códigos que a gente tem para você escolher. É, para participar dessa semana, me falem aí qual jogo na verdade deixou vocês impressionados, você achou que não ia gostar e acabou gostando. É, seja de 1000G fácil, seja de jogos que você achou, começou aí, ah, não vou gostar, e acabou gostando. Muito obrigado a todo mundo que participa, e é isso aí. Se você gostar do canal, deixa aquele joinha, compartilha com os amigos, dá uma olhadinha aqui embaixo pra virar um padrinho, eu agradeceria muito. E além de você receber todos os vídeos antes, para ter os sorteios no grupo de padrinhos, e outras coisas lá, que é muito legal, um grupo muito bom mesmo. É, o segundo jogo aqui é o Maze. Tá custando R$7,80, jogo de aventura e exploração e também puzzle. Você é uma espiga de milho inteligente que foi criada aí por acidente e você faz umas pesquisas em uma fazenda abandonada, descobrindo o local e descobrindo várias coisas bizarras. Ele vai levar de, no mínimo, 1 a 2 horas pro 1000G, são 14 conquistas no total. A conquista mais difícil é de terminar em menos de 1 hora, em uma sessão só. E se você parar o jogo, o tempo continua rodando, então você tem que fazer aí uma sessão só, acabar o jogo. Tem um guia no True Achievements, então vocês podem seguir por lá pra passar os puzzles. É um jogo que parece ser engraçadinho, diferente aí, quem quer jogar com uma simulador de espiga de milho? Dos que jogaram, 35% fizeram o 1000G. Já o último jogo é um novo da Hatalaika, foi lançado há 6 dias atrás, é o More Dark. Vocês querem a descrição aí da Hatalaika? O diabo saiu de férias e sua filha não conseguiu controlar o inferno. Cabe a você recuperar os fugitivos e manter a ordem do local? Então essa é a descrição da Hatalaika. A minha descrição é, você vai pulando como esse porquinho aqui, vai pulando de um lado pro outro, vai completando os puzzles e as fases, e você consegue o 1000G em menos de 1 hora. São 11 conquistas no total. E a mais difícil, que nem é difícil assim, é completar 20 fases. Você vai fazer rapidão aí. Dos que jogaram, 86% fizeram o 1000G. Então é um jogo muito fácil da Hatalaika. Então é isso aí pra promoção dessa semana, galera. Lembrando que tem outras, tem também Black Friday. Então é isso aí. Deixa aquele joinha, compartilha com os amigos e dá uma olhadinha aqui embaixo. Sargent Malark US, câmbio, desligo.